você escolheu uma peça também bastante complicada de fazer. Você também mexe na terra, trabalha a terra todos os dias. E como é que está sendo para você fazer algo diferente com a terra? Ah, para mim está sendo algo assim bem especial, e mais o fato de estar aprendendo que com a terra dá para fazer isso também, tipo, tem esse recurso, não só plantar e tal, mas você tem a possibilidade de fazer esculturas também, e, assim, conseguir colocar em prática o que você idealizar e tentar realizar também, né, com a terra. Acho que isso é fantástico e é surreal. E aí você conseguir, talvez, né, não 100%, mas representar a figura, para mim é mais gratificante ainda, pelo aprendizado que está sendo. Você escolheu uma figura muito bacana, uma figura muito mística, né? Você escolheu uma representação. E o que representa para você essa figura? Para mim ela traz um estado de paz, equilíbrio e total, assim, meditação, né? De você se encontrar com você mesmo. Os benefícios que a meditação traz, eu acredito que talvez esse seja o maior propósito de ter escolhido essa imagem e tá tentando expressar isso, absorver isso, fazendo essa escultura. Muito bom. Curtiu passar essa tarde, então, fazendo? Sim, maravilhoso. Sem palavras mesmo. Tô me sentindo assim realizado. Muito obrigado. A gente que agradece a sua presença. Obrigado, viu? De nada. Você é devota de Santa Rita, por que escolheu essa imagem? Sou devota de Santa Rita desde quando nasci, inclusive meu nome é Cássia, em homenagem a ela, e ela me carrega praticamente na fé, porque tudo que a gente pede a ela, graças a Deus, ela concede a mim. Você tem uma destreza com argila bem bacana, né? Você já tinha feito isso antes? Com argila, nunca. Faço algumas coisas em biscuit, mas em argila eu nunca tinha mexido. O que você achou? Muito diferente do biscuit, muito diferente, mas é magnífico também. Você sabe que se você queimar essa peça, ela vira uma peça de cerâmica, né? Sim. Mas se você deixá-la crua, você também tem a possibilidade de pintar ou não. E é uma coisa que você pode passar a fazer, né? Para outras pessoas, para presentear, para vender, enfim, né? Sim. Ou se não, fazer só para você mesmo, para você curtir, para você fazer uma terapia natural, né? Com certeza. Mexer com algo assim que vem da terra é uma coisa que acalma muito a mente da gente, né? Tá muito lisinha, tá muito limpa a sua imagem, muito delicada. É uma característica sua? É, sim. Diga-se que sim. Parabéns. Ficou muito bacana o seu trabalho. E nem parece que é a primeira vez que você trabalha com argila. Obrigada. Thank you.
imagem de Santa Terezinha. O porquê da escolha de Santa Terezinha? Eu sou devota dela. Santa Terezinha, Santa Rita. Eu queria Santa Rita de Cássia. Mas como não tinha, fui pela Santa Rita de Cássia, Santa Terezinha e Santa Edviges. Santa Edviges é que nem o Santo Espírito, é das causas impossíveis. E dos endividados. Está muito delicada a sua imagem, com todas as características e todas as minúcias de Santa Terezinha. Queria que a senhora me dissesse como é que foi, né? O sentimento de fazer trabalhar a terra. Eu gosto, né? Eu gosto de fazer artesanato. Só que eu não tinha trabalho ainda com argila. E eu faço crochê, faço tricô, faço pintura em tecido, pintura em madeira. Quer dizer, fazia, né? Nos áureos tempos. Agora deu uma. Aqui também é mais difícil, né? Você não encontra o material, é difícil. Eu nem achei que eu fosse conseguir fazer a santa hoje. E olha, ficou muito cheio de detalhes, muito detalhista. A senhora pretende continuar trabalhando a terra? Eu gosto muito de mexer na terra, porque aqui eles têm, né? Quando tem festival, eles trabalham com barro e tudo, mas eu tenho problema, minha coluna não. Eu tenho muito. Eu fiquei aqui mesmo e me deu muito cansaço também. E essa Santa Terezinha vai para um lugar especial? Vai para o meu dormitório. Tem uma mesinha no dormitório com Nossa Senhora Aparecida, vamos fazer companhia agora. Gostou da piscina então? Gostei, achei muito, muito válido. É um incentivo, né? Olha, a senhora é muito capaz de fazer coisas assim, como essa Santa Terezinha, ficou muito bonita, e fazer outras também. O princípio é o mesmo, só muda os detalhes. Obrigada. Ficou muito bom, parabéns. Obrigada.